Feliz 2023. Minha fogueirinha, minha primeira fogueira cigana. Com muita harmonia, com muito amor, com muito discernimento, com muita coragem, com muita proteção. A força da lua, a força desse fogo vem alumiar. Cadê a lua? Cadê a lua? A luz se escondeu, porque ela não quer ficar. A força do fogo nos guie, nos guarde, nos liberte e nos dê um novo ano de muito discernimento, muita sabedoria, muita luz, muita proteção.